My life be like. We search the world for places like this. Beautiful, rugged, epic. This landscape offers challenges on a scale that only Mother Nature can provide. Here, the best of the best come together to compete in the Pure World Tour. Boa, pessoal, aqui é o Simão e sejam bem-vindos a mais um vídeo fantástico. Espero que esteja tudo bem com o Tuguinho em casa. E como estás a ver, estamos aqui para Pure. Vocês podem ver aqui o Pure, esta é uma compilação, não é, que eu tenho aqui com o Batman, mas não interessa, eu sei que, pronto, a gente preferia que fosse inseparável, mas pronto, o preço que isto foi, eu acho que dei 3€ por estes dois joguinhos, não foi nada mal. Diz-me se já jogaste, o Pure é fantástico. O jogo de Moto 4, arcadezão, fantástico, gráficos, que é da Disney, por isso, se ainda não jogaste, vai buscar aquela Coca-Cola fantástica, aquela bolacha Oreo, e anda comigo, vamos jogar o The Pure, que eu também recomendo, que eu até já fiz um videozinho também daqui deste do Nail, que são parecidos, mas o Pure é acima, é uma Inegem da 360 PS3, por isso se ainda não jogaste, se viste baratinho, acho que vale a pena, mas se ainda não viste, anda a ver, aproveita, vamos ver tudo juntos e bora lá. Então, como vocês viram, isto aqui é um tutorialzinho, não é? Olha para isto, olha para os gráficos do menino, não é? Olha aqui. Bora, temos que fazer uma voltazinha, não é? Olha aí, vocês já sabem como é que eu sou de motitas, não é? Mas pronto, bora. Olha aqui, gráficos do menino. Bora. Mas já, este é um arcadezão fantástico, olha para aí. Para quem gosta de Moto 4 e Overroad, olha para isto. Já estás a fazer driftzão, não é, Simão? Olha aqui, bora. Olha aqui, temos esta mecânica do jogo, para ver. Isto tem saltos malucos, insanos mesmo. Bora lá, já damos uma voltinha, não já? Olha aí, deixa ver. Sim, filho, estamos aqui, então, e agora? Pronto, agora é aquela cena do preload, que era o tal salto, olha aqui. Bora, Simão, já estás a matar, já estás a fazer truques malucos e caralho. Olha para aqui, os efeitos aí, ó. Bora, olha para aí, estamos a fazer um truque. Tá bem, já fizemos isso, mas bora lá, queres um truque, a gente faz, olha aí. Bora. Diga, filhão. Vocês podem ver, a gente faz o truque, não é? No ar e depois dá nitrozão, não é? Por isso é que isto é um arquidizão fantástico, graficamente é brutalíssimo. Bora lá, olha aí, vocês estão a ver, estão? Depois tem uma customização que nós vamos ver mais para a frente, que também é incrível. Vocês podem ver, a gente deixa ali a barra, não é? Lá embaixo, tipo do poder, não é? Especial. Pois olha aí, depois temos diferentes truques, olha aí, já podemos fazer o B, não é? Que é truques mais malucos, não é? E vocês podem ver que já estamos ali o Y, não é? Que o Y a gente já pode fazer um especialzão, não é? Olha aí, bora lá. Eu sei que queres com o Zunito, mas agora estou a falar às pessoas, olha aí, vamos fazer um do Y, não é? Papai, nossa, não fica maluco. Vamos meter o nitrozão só no scalper, não? Por aqui. Bora. Olha aí, era isso que querias, bora. Siga. Vamos fazer agora um especial. Como vocês podem ver, tem lá aquela estrela, olha para isto. Só bem, filho. Pronto, temos que dar uma voltinha maluca. Então bora lá, está calado e deixa-me andar. Bora, então. Está bem, nós vamos para a altura, então. Bora lá, siga, então. Espera aí, bora. Temos 27 segundos. 27 segundos. Bora lá, então. Olha para isso. Está espetacular. Olha para isso. Já roda no ar, Simão. Bora. Não envia. Se tem 27 segundos para acabar. Isso. Bora lá. Olha aqui. Vamos já fazer aqui um salto maluco. É para ganhar nitrozão. Olha aqui. Bora. Perninha para lá. Fantástico. Nac, nac, não é? Bora. Nitrozão aqui. Olha para ele. Levanta o braço. Tudo maluco. Tudo contente. Tipo, bora lá. Que é para agora fazermos um dever, não é? Olha aí. Bora lá. Agora lá. Agora para o outro lá, não é? Quem quer? Bora, já podemos fazer o B, não é? Olha aqui, nitrozão. Está feito, não é? Está feito. Olha aí. Finish! Fizemos tudo, não é? Então bora lá, siga, filhão. Digam-me isso, vocês estão a gostar. E se jogar? Isto é um jogo brutalíssimo. Vocês podem ver o grafismo, os cenários. Tem saltos malucos mesmo, vertiginosos mesmo. Então estamos aqui com o menuzinho principal, não é? Porque a gente primeiro tem que fazer aquele tutorialzinho. Pois é, chegamos aqui. Então, World Tour, o que é que vamos fazer? Single Event, Trial Mode, temos online. Depois temos aqui o Garage Mode, não é? Vamos aos options, não é? Vocês já sabem como é que funciona. Temos que ir à musiquita, não é? Porque a musiquita estraga-nos a vida, não é? Apesar que agora sempre a gente já não recebe, não é? Mas pronto, bora lá. Meter o som de volumes no máximo, que a gente quer ouvir é a motoreta, não é? Bora. Aqui está. Vocês podem ver os controles, não é? Vibration, bora. Espera aí, vocês nem viram, pois não? Ou se muito, nem mostraste, olha aqui. É o normal de 360, não é? Será? Trabalho, os truques malucos, não é? Siga, o X, o nitrizão, bora. Vocês apanharam? Bora, vamos fazer com o Routu, não é? Que eu queria que a gente viesse, olha aí, bora. Olha para aqui, os cenários do menino, olha para isso. É sempre mil, sempre milhão, sempre atacados, olha aí. Pior, fantástico.
Bora lá, diga-me, quem jogou na geração passada já podemos ter um Pure Toys, não é? Então agora temos os meninos, não é? Temos aqui o Backstreet Boy, não é? Temos a menina, o papai da vida, temos aqui a Barbie, não é? Ela aqui fica chateada, não fica? Temos aqui o Skater Boy, não é? Temos aqui o maluco, olha para aqui, da música, do rap. E temos aqui o maluco, não é? Vamos assim, meio skater, não é? Não podemos inventar. Pois uma coisa muito fixe disto é a customização que vocês fazem da vossa própria moto, não é? ATV, olha aí. Vamos escolher o quadro, não é? Olha aqui. Bora lá, o que é? Isto é igual, não é? Isto é só tipo os passos, não é? Os stories, não é? Vamos meter um quadrozinho vermelhinho, que é para dar, não é? Depois temos aqui esta, não é? Vocês têm que ter atenção às características também em baixo, porque para cada peça vocês podem ver que está a alterar o handling, não é? Os tricks e o handling, a gente quer é handling, não é? Que é a nossa beleza. Bora, vamos meter também vermelhinho, não é? Vamos fazer aqui uma motoreta do caralho, olha aqui. 4 e os truques. A gente, os truques não vale a pena a gente andar em bancão, pois não? Bora, olha aqui. Olha que grelha fantástica. Vamos meter vermelho, vamos, bora. Fazer o quadro vermelho, não é? Então olha agora, o ângulo subiu para caralho, os truques, não é? Bora, 38, 45. Bora, vamos para o 45, não é? Que é o que tem mais, é este? É, bora, siga no ambiente, sou Simão. Bora, standard, siga, está filhão. Bora, olha aqui umas jantes malucas, né? Olha ali, acceleration 1, acceleration 2. Ah, então é bota a aceleração, pois não, bora. Ah, olha aqui, vermelhinhas, ora bem. Pretas? Sim, uma gente vai ficar com quadro. Não, depois vamos fazer a motoreta preta. Calma que eu já estou a pensar para a frente, hein? Bora. Preta, azul, vermelhas. Bora ficar vermelho. Eu, Simão, gostava muito do vermelho, mas vocês já vão ver. Bora. Pois fica mal, vocês dizem, não é? Vocês criticam, então bora lá. Speed é 3, não é? 5, e aqui esta, bora, bota. Siga, filhão, pneuzinhos da moto. Isto está muito fixe, não está? Olha aqui, agora temos um motor, não é? Olha aí, Welling 50, aceleração para 20, 20, 15, 22, 10, 23, 10, não? 21, 11, 23, 10, 17, 16, é o mais equilibrado, não é? 20, 15, vamos para aqui, que a gente quer é a 11, bora. Aqui, o volante, ali é do ano, não é? Olha aqui, o Andy, só mexe o Andy, não é? O Andy, então pronto, 47, bota, dá calor, não é? Bora, verdinho, verdinho era fixe, não é? Não tem? Não, laranja, amarelinho, vamos ficar amarelinho aqui, bora. Siga, e aqui? 21, 15, 21, 15, 21, 16, max speed, vamos ficar com speed, não é? Bora, senão depois a gente leva uma coça, não é? Olha aqui, 21, bora, siga, filhão. Standard, top, cara, uma moto do caralho, não é? Nitrozão, olha aí. 21, 23, é isso, toca dar calor, bora! Olha aqui, agora é a estrutura, não é? Bora, esta é um bocado feio, não é? Vamos com a. Esta aqui com as entradas da maluca, não é? Bora, siga, filhão. Estás a ficar com uma motoreta do caralho, Simão. Olha aqui, meter aqui uns adesivos, não é? Olha aqui. Eita. Não, vamos meter isto, Maxis, bora! E agora? Ah! Olha para aqui! Olha que motoreta fantástica! Umas skins malucas, olha para isto! Vamos com esta aqui, pronto, não interessa. Bora. Eu disse que era pretinha, não é? Que ia ser pretinha. Olha que fantástico, o vermelho. Não, bora. Bora, pretinha, olha para isto. Papá! Está a ficar maluco ou não está? Olha aí, agora temos a grelha da frente, não é? Peço desculpa para a motoreta lá fora, não é? Bora, já que estamos a jogar motos, não é? Faz parte, não é? Olha aqui a grelha. Esta é feia, esta também é muito feia. Esta é maluco, não é? Bora, vamos com esta. Ah! Bora, olha aqui. Um adesivo aqui. Pode ser com este amarelo, não é? Para ficar a dar nas vistas. Agora é, acho que é as asas, não é? É, filho, está bem. Vamos com esta, pronto. Também não andamos a inventar muito, não é? Mais adesivos malucos, vamos ficar assim, pronto. Agora as orelhas atrás, agora. As barbatanas, olha para isso, sem barbatanas. Ui, esta é fixe, não é? Vamos sem barbatanas. Bora, para não inventar muito. E agora? Agora é a parte de baixo, não é? Tá, é muito costume também, é 8 nem 80, agora é com esta, não sei. Mais autocolante, bora aí, este está bom. Agora o acidente, olha para isso, bora. Sei lá, é este, pronto. Bora, siga. Olha ali, vermelhinho, não é? Olha aqui, não, ui. Oh. Vamos com esta tigresa, não? Não, vai ser, siga. Olha para isto, maluco, espetacular. Olha agora. Agora é os pés, não é? Bora, é este, está bom. Vermelhinho, espetacular. Nossa, não estás a ficar com uma motoreta do caralho. Bora. Aqui é só visualização, como vocês podem ver, não altera nada da. Não, do coisa, das características, não é? Esta, bora. É, peças a trocar. Eu não sabia que uma moto levava tanta peças, é. Olha aqui, agora os punhos, não é? Pode ser esses, são fixes, bora. Ali com o vermelhinho à volta. Nossa, isto está a ficar uma moto fantástica. Agora os punhos, não é? Sim, são os, mas são de qualidade, é estes. Pronto, top. Olha aqui, mais os vermelhinhos, amarelos, para conduzir com tudo.
Vamos meter amarelos para conduzir com o volante, não é? Está fixe a nossa moto ou o quê? Está espetacular, olha para isso. Digam aí, ficou fixe ou não ficou? Ora, eu quero é dar calor, olha aqui. Tem o tutorial, já fizemos, não é? Depois temos aqui, está fechado. Bora lá, o Maxis. Ui, a gente até pôs o autocolante, por isso até vai correr bem, não é? Por isso já estamos a ganhar, já estamos a engraxar aqui os amigos. Depois temos aqui os cenários, vocês podem ver. Race, não é? Sprints, race, depois sprints, não é? Bora, siga filhão, vocês já sabem que eu também não sou muito de moto, não é? É que a nossa motoreta é fantástica, bora. Digam-me se estão gostando ou não, olha aí, bora. Ali o nosso maluco loading, não é? Temos ali um anjinho, não é? Olha para ele, ui, o que é que passou? Que se põe ali a dar na guitarra, né? Guns N' Roses, olha aí. Tá bem, filho, a gente também não é aqui para inventar, pois não, a gente quer é ganhar, eu quero é dar calor, olha aqui, olha a minha moto. Bom, eu vou já começar a roda normal, vocês já sabem como é que funciona, ficou espetacular a nossa moto, não ficou? A minha moto é mais bonita, nós já ganhamos. Ora, para dar calor ou não? Siga, filhão, então, olha aí. 3, 2, 1, ui, olha para ali, bora, roda no ar já, olha para ali. Ui, eu sim, vais fazer a pista toda contra a roda no ar? Eu vou. Bora, olha aí, está fixe a notar, eu posso não. Ih, chega a onça, isto é de estrangeiro não? Então, deixa-me passar a onça. Isto é tudo, a verdade. Vocês podem ver, também tem vários caminhos, não é? Bora, para cima. Isso, dá um salto maluco. Bora, também para agora já não estamos a inventar muito, não é? Olha para aqui, nos efeitos da água, não é? Da lama. Bora, siga que é para a gente começar a ter nito, não é? Aqui não caímos lá muito bem, mas não interessa. Bora, siga, filhão. Vocês podem ver que está cheio de caminhos malucos, não é? Bora, isso, chega para lá, isto é tudo a verdade. Nossa, nossa, estás em décimo, que é isso? Bora, Jesus, olha para isso, é só peças no ar. Olha aí, agora para esse salto maluco, olha isto. Como vocês podem ver, depois até dá para fazer, olha, vários truques, olha, durante o ar, bora, já temos o V, não é? Bora, eu vou por aqui para a parte mais alta, nem quero saber, olha, estou aqui maluco, olha aqui. Um B e um no ar, e agora vamos malhar, vamos. Fui quase, bora, bora. Isso, senhor, não mais malhar? Não, dá tudo, era o que eu queria fazer. Estamos em terceiro, não é? Bora, siga, filhão. Estás a jogar muito bem, não estás, assim, bom. Bora, eu acho que a gente. Calma, que... deu. Bora lá, agora vamos dar calor, não é? Vamos dar calor porque isto. Está calado, eu já sei que tem bonito. Que é para a gente apanhar os meninos, não é? Senão estamos em quinto, pá. Vocês viram, eu chego para lá, Zé. Bora, dá calma. Isso, filhão. Bora, o Y da aliada. Vamos ver se conseguimos fazer o teu especial. Que eu acho que não vos mostrei para não, no tutorial. Bora, que o gajo não me deixou fazer, bora. Isso, siga. Nós estamos aqui em 6, estou no fundo, estás com uma posição no caralho. Vocês já sabem como é que eu sou de botitas, não é? Bora, agora vamos aqui para baixo. Está bem, filho, está calmado. Bora, e o especial, não? Bora aqui. Bora. Vamos a mandar vir uns com os outros. Bora. Está bem, filho. Quase que implantavas, ô Simão. Bora. Eu não sei se temos que fazer, se calhar temos que fazer um Y, não é? Damos, essa hora que damos um voltinho, não é? Por isso a gente ainda pode recuperar, não é? Bora. Siga. Vocês podem ver, está muito fixe o gráfico, não está? Bora, vamos aqui por cima, não é? Nitrozão. E o salto maluco. Ô Simão, já chega, não? Bora. Siga, filhão. Está calado, Zé. Tu não te calas, Zé. Bora. O que é que eu faço o Y? Eu vou fazer, está bem, mas é só quando for um salto por alto, cara. Não é agora nesses pequeninos, pensas que eu sou de maluco ou o que é, Zé? Bora. É aqui, não é? E é este, é este aqui. Olha aí. Pronto, era isto que tu querias. Olha aqui, eu vou fazer outro só para ti, olha. Bora. Siga, filhão. Bora. Vou fazer agora aqui um especial, senão eu também não se cala, pai, não? Olha aqui, até vou inventar. Não, se calhar não. Eu ia fazer outro, mas já não faço. Bora. Siga, agora vai ser a sério. Já fizemos inventarmos os truques malucos. Calma. Agora vamos dar. Dá calor, olha. Nitrozão. Isso, e o Simão vai sair fora do ecrã. Assim. Não. Então. Estava a ver que isto ali já. Nitrozão. Isso, não. Convém ter calma, não é? Porque isto nitrozão nas curvas é complicado, não é? Bora. Siga. Nitro. Anda, filho. Temos que apanhar. Ao menos o segundo, não é? Isso. Calma. Este jogo é por acaso até que. Eu sou eu, não é? Não é assim muito fácil. Vocês já sabem que isto é depende dos truques, não é? Que é para a gente ir dos nitrozões, não é? Então bora. Vocês já sabiam que tem sempre o helicóptero, não é? Já estamos no segundo, por isso. Já não é muito mal, para não? Bora, não sei, o gajo deve ter morrido, não foi aquilo abaixo, cara, agora. Anda, filho, está calor, anda, temos que apanhar o primeiro ainda, não é, Simão? Bora. Ainda falta uma voltinha, por isso. Olha aí, filho, Simão, não achas que estás a inventar muito? Olha aí, pronto, olha aí, está tudo contente, por isso, olha, vai ali na frente do maluco, bora. Nitrozão.
Vambora, vambora. A gente está escrito, a gente pode chegar ao primeiro. Olha aí. Por isso agora vai ser só no curso 3. Vocês podem ver que o meu menino está tudo borrado, tá? Bora. Ele a vira de morrer, não é? Salve seja. E you know, sabes? Malhar um tombo assim bem grande, quero que eu passar. Bora, nitrozão. Siga. Cadê? Ele desapareceu, ouço não. Calma, não invento. Calma. Não invento, não é? É melhor não inventar, não é? É melhor a gente só dar calor, não? Bora. É que ele desapareceu do ecrã mesmo. Bora, nitro. Olha aqui, salto maluco. Olha os cenários lá ao fundo. Não vais cair para não? Não. Bora. Ele vai aqui, bora. Temos que fazer o nitrozão, não é? Ora, vou fazer dois truques malucos. Isso. Não, se calhar melhor não, não é? Nitrozão. Eu sou bom, tu nem deixas que ir ao chão, é logo nitro. Bora, ai não, esse é para dar calor, é para isso. Bora. Dirtzinho ali, um driftzinho à maneira. Isso, bora. Bora, bora, bora. Estamos primeiríssimos, agora é só manter, não é? Buzear agora, bora, sem inventar muito, pois não? Não posso lá baixo. Simão, quase que ias lá baixo agora. Calma, calma, não inventes, é. Pensas que ias inventar, bora. Nitrozão nele, nitrozão, nitrozão, bora. Já nem quero saber. Deixa os truques para lá, não é? Não vamos inventar, pois não? Bora aproveitar que estamos aqui primeiríssimos, bora. Aqui é a curva final, se não me engano. Bora, Jesus, que montamos a terra toda, ou Simão. Agora tem que ser. Tem que ser um curso 3, chega agora, não é? Opa, peço desculpa. Bora, come tru, olha aqui. Não vi, eu sou o Simão, fica bom. Bora. Olha aí. Está a mandar vir com o gajo atrás, não é? Bora, isso, anda filho, acelera. Estás a fazer mal os saltos, não estamos? Olha aí. Bora, isso, calma, calma, calma. Isso. Vocês podem olhar aqui. Bora. Nitrozão, nitrozão. Olha aí, espetacular, e ganhámos isto, não foi? Bora, siga. Claro, então bora, sempre dar calor. Olha aí, já estamos a buscar peças. Olha, peças. Não é para fizermos a moto, já temos o Wii para ali. Peço um escudo Dark Souls, não? Não quero visitar garagem, nada. Está fixe, bora lá. Agora temos aqui uma Sprint. Que a nossa motoreta está muito boa. Bora, olha aí. Pois estamos, olha para isto. Bora, ui, siga. É já para dar calor, não é? Esta vai ser mais rápida, estas são rapidinhas, olha aí, bora. Olha para ali, tudo maluco, já está a agitar o pescoço e claro, vocês também que eu salto os malucos, não é? Olha o helicóptero lá em cima. A gente também dá cabo da coluna, não é? Dos pescoços e claro. Bora, roda no ar, vocês já sabem como é que funciona, não é? Bora, se a gente malhar, malhou. Também, olha para isso, são o quê? 16? É muita piloto, não é? É muita moto na pista. Ui, isso é assim, então, nem avisas que tem dessas curvas malucas assim? Bora, oh, já estamos a voltar. Ih, eu sim, é para te sentar, mas não é no volante, é no assento. Tu é que é maluco, bora, me intrusou, nem quero saber. Ah, que para trás, otário, bora. Siga, filhão, olha para isso. Os cenários, estejam atentos aos cenários. Eu conduzo, vocês estejam atentos aos cenários. Que já demos uma volta? Pois é, por isso é que é, caralho, por isso é que é mesmo sprint, não é? O nome está certo, bora. Por isso aqui não podemos embatar muito, não é? Bora, é só aqui neste salto maluco, olha aqui. Já está a dizer que eu repeti truque, está bem, Zé. Não interessa, não. Eu não estou aqui para fazer truques. Nem malabarismos, eu aqui é para dar gás, dar calor, puxar cartolina e ganhar sempre para milhão, olha para isso. Bora, duas voltinhas já. Isto aqui vai ser sempre para despachar, não é? Bora. Olha aí, no curso 3. Só desviar o acelerador, não é? Desviar o acelerador e vais para a pista fora, não é, Simão? Bora. Temos que aqui temos que fazer sempre um truquezinho, não é? É o mesmo, está bem, calma, pronto, peço desculpa. Está a ficar chateado comigo, velho. Bora. A seguir temos que inventar, não é? Temos que fazer outro truque, senão... Bora. Está a ficar chateado. Olha aí. Estou quatro voltinhas. Esta foi uma rapidinha, sempre para dar calor. Mas vocês podem ver, sempre frenético, fantástico, não é? Cenários brutalíssimos, não sei porque ninguém não houve, não é? Já fazia falta aqui um Pure 2, acho que sim. Olha aí, ah, agora sim, é o Simão, agora sim, já fizeste muito frente, já me intrusou nele, ó. Não é? Como estava a dizer, um Pure 2 agora para esta época, já na PS4, vocês já estão a ver estes gráficos fantásticos na PS3 360, não é? Agora imaginem agora na nova geração, não é? Ui, vocês viram, isto é tipo uma Figure 8, não é? Que estava aqui os malucos a virem sentido contrário, né? Bora, olha aí, driftzão, olha aqui de moto, o Simão. Vai ser para inventar, olha aqui. Bora, bora. Vais malhar, não? Foi quase, não foi? Bora. É para acabar, não é? Nós estas aqui arrasamos a concorrência também com uma moto destas que a gente fez, não é? Uma ATV, moto 4 para os amigos, não é? Bora. Para não inventar muito, olha aqui. Todo ladeio já, o Simão. Bora. Está lá. Esta foi rapidinha, não foi? Siga, filhão. Bora. Eu sei, filho. Não é assim para dar calor, bota. Olha aí, mais uma pecinha, não é? Siga, filhão. O que é isto? Uma moto nova ou não? Ah, é mais um slot, né? Bora.
Ih, tanta pensa, Zé. Vou dar mecânico agora, não vamos? Não dou nada para a garagem. A moto está boa, bora, race! Siga, filhão. Olha aí, ui, vai assim com essa velocidade toda, Zé? Boa, vou modificar, vou, por acaso vou. Eu quero, olha para isso, ui, que és maluco. Ui, eu estou com isto em pé em cima da moto, Zé? Não vamos aguentar, não sou para aquilo. Eu, para mim, já me aguentar em cima da moto, já eu, caralho, quanto mais fazer aqueles truques cambalhotas, backflips e caralho, encarpados. Não, isso aqui era bom, Zé. Bora, faz lá tudo isso, porque eu não, ui, estamos no deserto, esta aqui é muito fixe. Esta aqui eu acho que lembro quando joguei isto é complicadinha. Esta para lembrar o Baja, tenha atenção. Para quem gosta do Baja, Edge of Control, olha para isto. metade da competição já ficou ali, não foi? Bora, olha para isto. Jesus. Saí da frente com o quero ganhar, Zé. Isso. Está bem, Zé. Tu não me calma, Zé. Não, Simão. Pronto, tinha-se que inventar, não foi? Tinha-se. Olha, aquele gajo vai levar o pneu embora, Zé. Já que não ganhas, levas o pneu ao menos, não é? Bora, é assim mesmo. Isso, Simão. Olha, se para dar calor. Vamos para aqui, vamos para aqui. Ui, que gajo maluco, aquele esqueceu-se da moto, não foi? Ia de cabeça na areia. Bora, se para dar calor aí. Bora! Parece que estamos no Velho Oeste. Era aqui. Eu não sei para onde é que é o caminho, mas é bora. Ih, era para aqui. É onde ver os gajos malucos no ar, a gente vai para lá, não é? Bora, isso. Sem inventar, não é? Isso. Está aqui é complicado para caralho. Nós estamos em 4, por isso não é muito mal. Bora. Só fazer aqui um truquezinho simples. É, repito, não interessa. Está calado. Bora, nitrozão. Bora. Passámos logo para seis, como vocês podem ver, pronto. Nossa, mano. Foi um gajo maluco, eu estava a ver o que me estava a acontecer e um gajo maluco aqui ia dar uma porrada atrás. Né? Bora. Isso. Sem inventar, não é? Sem inventar, olha isto aqui. A moto está lá e vai sozinha, é isso? Bora, isso. Não é repito, não. Bora. Acho que me atropelaram, mas é. Bora. Nitrozão, vá aqui. Esta aqui, se ficarmos em terceiro, não é muito mal. Bora. Siga. Bora, vou fazer outro. Não, é melhor não. Não saiu. Eu carreguei, não saiu, por isso também não inventes mais, olha. Os gajos malucos deixam a moto aí sozinho, caralho. Então, eu pensei que tinha ficado em segundo, não é? Bora. Ah, estamos em segundos. Não é muito mal, por isso bora. Sempre a dar calor, olha aqui. Cenários sempre fantásticos, não é? Bora. Vamos ver se não ficamos aqui com um pão, não é? Aqueles gajos malucos. Pronto, se tinhas falado, não tinha assim. Mas o gajo morreu ali também. Olha para ali. Calma. Vem ali o gajo dos pirocópios, olha aí. Jesus, é tudo a passar, Zé. Calma, um de cada vez. Outra vez no mesmo sítio, assim, não estava-se tão bem, Zé. Estávamos em primeiro. Pronto, isso acabou. Vou desistir. Agora vai ser sempre para dar calor. Vou só aproveitar nestes graus, não é? Olha aí. Bora. Que é para termos um nitrozão, não é? Siga. Bora. Nós estávamos tão bem, assim, não estávamos em primeiro, Zé. Bora, tá, terceiro já, meu irmão. Isso, bora. Sem inventar muito, não é? Isso, nitrozão. Já estamos em segundo. Agora sim, sinto gostar mais, não é? Esta aqui é mais demorada, esta pista. Bora. Nossa, pá, agora estamos a faturar para cá, não é? Bora. Sem inventar muito, não é? Isso. Quero lá saber se dizem que está repito ou caralho, Zé. Bora. Siga. Bora. É que esta aqui engana, que parece um salto maluco, mas não. Vocês viram, a gente cai logo aqui. Bora. Esta aqui a caixa já dá para a gente... Não. Foi quase. Esta aqui quase que nos lixávamos. Pois foi? Bora. Nitrozão. Isso. Estás a jogar muito bem, não, Simão? Vamos por aqui. Não era por aqui que eu queria ir, mas agora já que está. Bora. Isso. Nós já estamos em primeiro. Bora. O gajo deve ter caído, que eu não me lembro de ter passado. Mas também a gente vai aqui tão frenético, tão concentrado, não é? Aqui podíamos ter usado o nitro, não é? Agora deixa lá. O nitro não, fazer um truquezito, não é? Mas pronto, não convém inventar muito, para não? Aproveitar que estamos em primeiríssimos, não é? Bora. Para dar gás, não é? Bora, que a gente fez uma motoreta para dar gás, não foi? Bora. Aí, última voltinha. Se a gente aguentar assim, olha bem. Vem os gajos malucos ali atrás, não é? Final lap. Siga, filhão. Isso. Não, Simão. Ali arriscámos, não foi? Dois truques assim naquele saltinho tão pequenino, não sei. Bora, nitrozão aqui da vida, olha aí. Vocês podem ver que dá aquele efeito blur fantástico, não? Olha aí. Já estás a montar, ó, Simão. É melhor não inventar muito, não? Bora, siga. Nestes aqui ainda dá, não é? Isso. Fazer só uns truquezinhos simples, não é? Bora, nitrozão, aproveitamos. Oh, acho que vamos ganhar isto, não vamos? Simão, não fales muito, Simão. Olha aqui, já estamos a brincar, olha ali. Bora. Só uns truquezinhos simples, olha aí, bora. Eu sei que quer repetir, está calado, que quem manda sou eu, bora. Aqui não é para fazer truques, aqui nesta. Isso. Ainda assim, olha para isto, vocês podem ver, ficámos ali atolados na areia, não foi? Bora. Agora aqui sim, agora aqui sim, dá para... Enganei-me agora, não era ali, pois não? Bora. Siga. Isso. Aqui engana, parece aquele salto que a gente vai até ao caralho, não é? É este não, não era este não, bora. Simão, estás a arriscar um bocadinho, não estamos? Bora, siga. Já estamos quase a acabar, não estamos? Aqui, nem sei se é aqui o final lap, é aqui.
Não, aqui é o truque maluco, não é? Outro. Isso. Bora, siga, filhão. A gente logo até é o litro nos ombros. Siga, filhão. Bora. Eu acho que a gente ganhou bem. Olha, até ganhamos bem, foi? Bora, é, final left. Eu acho que estamos aqui a nós, não é? Até vou acabar de roubar no ar, era para isso. Fantástico, bora lá, siga. Nós é sempre para ganhar, não é? Bora. Aproveitar que estamos a ganhar, não é? Vamos fazer só a ultimazinha para acabar, não é? Digam-me aí se vocês gostaram do Pure. Acho que vale bem a pena. Vocês arranjam isto bem para lá, não é? Arranjamos umas jantes malucas, uns punhos, mais um truque maluco, não é? Ora, agora é um sprint, por isso esta vai ser rapidinho, não é? Fiquem aí comigo, olha aí, bora lá. Eu estou a gostar, vocês, eu sei que vocês também, olha aí, os cenários são fantásticos. Olha aí, parece a Serra da Estrela, não parece? Teton, Ridge, Wyoming, USA. Bora. É para dar calor, não é? Olha aqui, pumba, montar a motoreta. Aí o que que se filho? Isso, bora, já ajeitamos o pescoço há um pouco. É ali, parece os vulcões lá ao fundo, cara. Lembrar que este é de sprint, por isso é. Não dá para aguentar por muito, não? Aqui o início é sempre o desembarque da Normandia, não é? Isso. Eu vi logo que eles iam cair metade em cima de mim. Bora. Siga, temos que começar a distanciar, não é? Senão, quando formos aqui no meio deles todos, é complicado. Bora. Isso. Chega para lá, Zé. Bora. Agora, Zé, para de cair sempre em cima de mim, Zé. Pois, depois dá nisto, não dá? Bora, anda lá. Siga, nitrosão. Assim fica complicado, eles sempre cair em cima de mim, mano. E já foi uma volta, não já? São 5, por isso temos que nos concentrar, bora. Isso. Isso, calma, calma. Calma. Bora. Sai da frente, Zé. Oh yeah, eu digo tu, oh yeah, quer dizer, malhas e eu depois é que levo a tabela, não é? Bora, siga, filhão. Pá, aqui não vamos inventar, pois não? Isso, isso. Só, no, só sossegado, não é? Só no fininho, só no tropeçado, estamos em 8º já. Bora, olha para isso, sim, a gente está chegando, estás? Com calma a gente está a chegar lá à frente, bora. Só desviar, aqui esta curva é que é perigosa, não é? Que a gente inventa, faz aqui um truquezinho só assim, simples, não é? Bora. Isso, que é para ganhar um bocadinho entre o jogo. Vai resmungar ao bocado, não é? Vais-me largar ou nem por isso? Isso, pronto, fica para trás, otário. Bora. Bora, então já estamos em 4, por isso não é muito mal. Bora. Isso, olha aqui. Bora agora, entre o jogo. Senhora, esta aqui se a gente ficar em terceiro vai ser bom, não vai? Também é. Foi uma batalha, esta aqui foi mesmo de guerra, foi? Bora, foi de sobrevivência, está com lá, bora, já estou a ver que é isso, sou eu e tu, não é? Bora, nitrosão. Bora, toma aí, ó senhor, vê se o outro lado é melhor, não é? O outro atalho vai ser mais fixe, bora. Siga. Não, não, tinhas que inventar, não tinhas, senhor? Nitrosão, bora. Já mantemos o quarto, está complicado, é, está aqui, não está? Bora, mas também já ganhamos as outras todas, não é? Final lap, não é? Pois é, mas esta aqui não nos correu aquelas coisas, pai, não? Também levamos logo aquelas motoretas todas ao início, ficou complicado, ficou? Mas bora, se a gente conseguir um top 3 já não está mal. Olha aí, chega para lá, tá? Bora. Isso. Siga, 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 siga. Meu senhor. Vamos fazer aqui um trip, só que para eu ganhar nitro. Bora, bora, bora. Sem inventar muito agora, não é? Só no fininho, concentra-se. Nitrozão agora. Vitória roda no ar. Fantástico. Vitória, fantástico. Diga-me aí, vamos ficar aqui por aqui, não é? Esta foi fantástico, brutalíssimo. Tudo bom a todos, obrigado sempre por aquele apoio. Fantástico. Digam-me se me conheciam, se gostaram. Gostaram, não pergunto para vocês adoraram. Pelo menos eu acho um jogaço, uma ideia da geração passada. Tudo bom a todos, obrigado sempre por aquele apoio. Fantástico. Vocês são fodas. Muito bem, vocês para a frente e